Beautiful. Nice. Like a Brazil. Yeah. Walk. Brasil, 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 guys. Hello, Brasil. Yeah. You cooking? Yeah. This? Today is a big place. There is a high heat. Oh, it's good. It is €3. Oh. About €3 in Lidl. Yeah. Yeah, very cheap. I like island. Yeah, it's student. Life, lifestyle is student. Yeah. Bye. Cara, que delícia que tá o sol hoje. Hoje tá um solzão chique demais. Tô de cara com o sol hoje. Tô parecendo Brasil. Show. Cara, pega essa máquina, velho. Não tinha visto aqui, não. Esse é o 180 SX, né? Lindo, lindo, lindo. Já vi só uma máquina dessa de perto, né? Olha esse gato. Que é isso? Parar o rolê, hein? Vou chegar lá ainda. Top, top, top. Acho ele minha cara, assim, sabe? Muito show.
computador usado aqui, ó. 720 euros. Pra você ter uma ideia, ele teve dois ciclos de bateria, é praticamente novo. Aí tem vários tipos aqui, tá vendo? Tem MacBook Pro, MacBook Air, mais ou menos, mas que eu achei aqui 900 euros, o top. Pro, tá? 800 euros. Aí tem outros menores aqui. Isso aqui, tudo que eu tô mostrando pra vocês são eletrônicos usados aqui, viu? Mas assim, eu vi um MacBook ali com dois ciclos de bateria, então carregou muito pouco, é zero.